Olá, o meu nome é César Pereira, eu sou o fellow do Chartered Institute of Arbitrators Brasil Branch, do CIARB, e é um prazer estar novamente com vocês aqui no Momento CIARB Brasil. Este é um programa que é fruto de uma parceria do CIARB Brasil com o canal Arbitragem, patrocinado pela F. Bonassa Advogados, e apresentado aqui pela minha colega Cristina Mastrobono, árbitra, fellow e vice-presidente do CIARB Brasil Branch, e por mim. Hoje nós temos a satisfação de ter conosco a doutora Alexandra do Nascimento Gonçalves, de Luanda, Angola, para tratar de um tema muito especial para o CIARB Brasil, que é a integração Brasil-Angola no setor de resolução de disputas. Entre os dias 27 de novembro e 1º de dezembro de 2023, o CIARB Brasil teve uma missão em Angola, uma delegação em Angola, para a participação em diversos eventos, em grande medida organizados e coordenados pela doutora Alexandra. Essa delegação liderada pela Cristina Mastrobono, integrada pelo Frederico Singarajá, pela Fátima Bonassa, pelo Marcos Fontes, pelo professor Marcos Nóbrega, da Universidade Federal de Pernambuco, e por mim. E nesse período, nós tivemos a oportunidade de conhecer mais profundamente a doutora Alexandra, os demais sócios do seu escritório, diversos outros escritórios de Luanda e várias empresas brasileiras com presença em Angola e angolanas com atuação no Brasil. Isso só nos confirmou a impressão da grande oportunidade que existe para profissionais brasileiros e angolanos a partir de uma integração maior. E o que nós queremos discutir justamente com a doutora Alexandra hoje é em que pé nós estamos nessa integração, o que nós podemos esperar do futuro e como nós podemos colaborar usando plataformas como o CIARB, como o canal Arbitragem, como as diversas instituições a que a doutora Alexandra está vinculada, para permitir que essa integração se dê do modo mais completo, produtivo e útil possível. Eu gostaria, antes de iniciar aqui as perguntas para a doutora Alexandra, eu gostaria só de fazer uma breve apresentação. A doutora Alexandra do Nascimento Gonçalves é advogada, é sócio da Manuel Gonçalves e Associados, MG Advogados, de Luanda. Ela é licenciada em Direito pela Universidade Clássica de Lisboa, tem um LLM em Corporate Commercial Law pela Queen Mary de Londres. E já atuou profissionalmente em Lisboa, Londres, Genebra e Frankfurt. Ela atua como advogada em Luanda desde 2012, nas áreas de corporate, investimento público-privado, direito financeiro e bancário, concessões, privatizações e arbitragem. Ela é muito conhecida na área de arbitragem internacionalmente, com frequência convidada para ser palestrante em eventos internacionais nessa área. E é coordenadora executiva da Conferência Internacional de Arbitragem de Luanda, cuja 12ª edição ocorreu no dia 30 de novembro último. É membro da Comissão Executiva do Multiarbitral de Luanda, que também na mesma data teve a sua 5ª edição realizada. E participa, portanto, da formação de estudantes de direito das universidades angolanas na área de resolução de disputas. Ela é co-representante do Grupo Africano de Arbitragem, do Comitê de Arbitragem da IBA, e em 2022, com muita justiça, foi considerada uma das 30 profissionais em arbitragem mais promissoras da África, pela Africa Arbitration Academy, em colaboração com a Association of Young Arbitrators, AYA, e a Africa Arbitration. Então, Alexandra, é um prazer tê-la conosco, é uma satisfação
poder revê-la agora, ainda virtualmente, e conversar novamente sobre tantas oportunidades que parecem surgir a partir dessa interação que nós pudemos ter de modo tão intenso nesse período da missão do SEAD Brasil em Luanda, em novembro. Eu passo então a palavra à Cristina, Cris, para começar aqui as perguntas, para a gente poder aproveitar o tempo da Alexandra. Obrigado, Alexandra. Obrigada, César. Eu cumprimento a todos que estão nos assistindo, mais um momento Brasil SEARB. E eu cumprimento muito efusivamente a Alexandra aqui, de quem já estou com saudades, né, porque passamos uma semana bem intensa em Luanda, onde você e a sua equipe não economizaram esforços para que nós nos sentíssemos bem-vindos e, enfim, que nossa semana fosse muito produtiva. Então, muito obrigada, Cristina. Foi um prazer enorme recebê-los cá em Luanda. Bom, Alexandra, então na semana passada, entre os dias 27 e 30, você foi assim, a grande responsável pelo sucesso da missão do SEAB Brasil Branch em Angola. Nós tivemos uma sucessão de eventos, de reuniões, enfim, de atividades relacionadas à arbitragem e investimentos em infraestrutura. Entre outros programas, nós, representantes do SEAB, participamos da 12ª Conferência Internacional de Arbitragem de Luanda e também do 5º MUT de Luanda, e que teve um público de centenas de pessoas, e tanto assistindo o congresso e depois o MUT, com participação de 12 equipes, cada uma com cerca de 20 a 30 integrantes. Foi assim, na nossa impressão, isso foi um sucesso estrondoso. Então, eu queria saber agora, passada essa semana intensa, como você avalia o resultado prático dessas iniciativas no desenvolvimento da arbitragem em Angola? Bem, mais uma vez, boa tarde a todos. Muitíssimo obrigada por este convite. É um prazer enorme estar aqui no canal Arbitragem, canal com que já estamos familiarizados, porque fazem o grande favor de transmitirem a nossa conferência de arbitragem para o mundo, para quem quiser assistir e não possa estar cá presente, especialmente aqui no espaço do SEARB Brasil Branch. Semana passada foi de facto especial, foi um prazer enorme finalmente termos conhecido pessoalmente, Cristina, já falávamos desde 2020, ainda não tínhamos tido o prazer de estar juntas pessoalmente, e portanto eu acho que foi um momento muito especial para todos nós aqui na MG Advogados, conhecer a Cristina pessoalmente e todos os fellows do SEARB que acompanharam a equipa. E, de facto, foram dias muito, muito profícuos e muito interessantes, com muita partilha de experiências, desde a arbitragem à música. Foi, sem dúvida nenhuma, uma semana muito rica de experiências. Cristina, o balanço só pode ser muito positivo. Nós sempre fomos muito defensores deste encurtar distâncias relativamente a todos os cenários internacionais e, muito particularmente, relativamente ao Brasil. Nós, há uns anos atrás, já não sei precisar quantos, mas fizemos uma viagem para o Rio de Janeiro, onde estivemos em várias sociedades de advogados e empresas para nos apresentarmos, cientes de que, de facto, este intercâmbio entre os advogados em Angola e os advogados no Brasil, por várias questões, por vários motivos, seja trabalho jurídico puro e duro, formação, partilha de experiências, poderiam ganhar bastante, e o interesse, sem dúvida nenhuma, a investir num país e noutro, poderiam ganhar bastante nesse intercâmbio necessário. E a verdade é que esse intercâmbio entre advogados não tem acontecido da forma como poderia acontecer. Nós temos aqui um passado histórico comum, temos uma língua comum, temos aspectos culturais comuns que são bastante fortes e, portanto, creio que uma maneira de estar muito semelhante, um clima muito semelhante, como puderam sentir em Luanda, e, portanto, creio que há aqui aspectos muito interessantes que é necessário explorar. Falando da arbitragem pura e dura,
quer dizer, estamos aqui a trabalhar ou a nadar em terreno internacional e, portanto, faz sentido que os países lusófonos, com backgrounds muito, com passados culturais semelhantes, mas backgrounds ainda assim diferentes, possam, de facto, trabalhar em conjunto para que a arbitragem na lusofonia, de uma forma geral, e nesse caso a arbitragem em África, possa evoluir, possa progredir e possamos contar com arbitragens faladas em português, com integrantes do Brasil, de Angola, de Moçambique, de Cabo Verde. Temos uma lusofonia demasiado rica para não estar espraiada em todas as áreas possíveis do direito, em particular a arbitragem. Daí esse esforço grande que foi feito pelos fellows do CIAR Brasil em virem a Angola e estarem dispostos a realizar os vários eventos que realizaram, entre formação super útil e que teve uma adesão muito interessante, e o seminário sobre infraestruturas, em que verificamos que existem temas de facto que são comuns a ambos os países, foi de uma mais-valia inqualificável. E, obviamente, foi um prazer imenso tê-los na Conferência Internacional de Arbitragem de Luanda, um evento que já existe há 12 anos, e a vossa participação enriqueceu o painel de forma muito, muito gratificante para nós, e, por isso, daí o nosso agradecimento, mais uma vez. Muito obrigada, Alexandra. De fato, uma coisa que ficou muito patente e que nos impressionou bastante é a similaridade de, não só cultural, e que até levou a todo esse entendimento muito próximo, mas da parte jurídica mesmo, né? Parece que nós temos uma base jurídica muito próxima, até vou comentar isso um pouco mais para frente nessa entrevista, mas isso foi uma coisa muito positiva que nos impressionou bastante e que deixou bem claro, assim, a importância mesmo de procurarmos esse contato mais próximo entre profissionais do Brasil e de Angola. César. Sem dúvida nenhuma. E não nos podemos esquecer que temos só um oceano a separar-nos e é só nadar sempre em frente. É fácil de nos encontrarmos. Essa foi uma experiência interessante de ver o mar em Angola e ter assim, a visão exatamente oposta. Aqui é a visão de todas as crianças brasileiras quando vão à praia, que é pensar, se do outro lado desse mar tem a África. E então a gente vai lá e vê do outro lado desse mar tem o Brasil e vive assim concretamente essa proximidade, né? E você comentou a respeito da música como parte da experiência dessa semana, eu acho que eu não poderia deixar de reconhecer a satisfação que foi descobrir que o sócio fundador do seu escritório, né, o Dr. Manuel Gonçalves, tem também uma identidade nem um pouco secreta de Né Gonçalves, um grande músico com muito sucesso desde a década de 90, e então essa foi uma surpresa muito agradável desse período. Mas, Alexandre, antes de seguir com um outro tema, eu só queria te perguntar um pouco a respeito do que você tem visto como sendo o resultado concreto tanto dessa Conferência Internacional de Arbitragem, que você já vem organizando há 12 anos, né? Quanto especialmente do MUT de Luanda, nós, a Cristina e eu, tivemos a honra de participar da ronda final do MUT de Luanda, né? E nós vimos a qualidade dos estudantes que participaram, né? A capacidade de expressão oral, né? O profissionalismo com que eles defendiam lá os seus respectivos lados. Esse tipo de iniciativa, né, com os MUTs, leva a um, sem dúvida, leva a um aprimoramento da comunidade arbitral, né? E você já percebe resultados concretos dessas iniciativas? Bom, César, eu diria que para nós vermos efetivamente na comunidade arbitral que está em ação neste momento, ver os resultados do MUT leva alguns anos. É um investimento a médio e longo prazo. São estudantes que estão nos últimos anos da licenciatura em Direito, muitos deles, portanto,
participam já no quarto, quinto ano e, portanto, os das primeiras edições já se encontram no mercado de trabalho. Muitos deles nos vêm dizer que queriam ir para outra área do direito, mas decidiram ser advogados pela participação no MUT. E, portanto, eu creio que o bichinho da arbitragem, a curiosidade por essas matérias, considerando que essas matérias não são estudadas, pelo menos enquanto matérias individuais, cadeiras individuais, não são estudadas nas universidades, esse medo que tinha a cadeira de arbitragem como opcional, mas infelizmente já não tem. E, portanto, considerando que é uma matéria que não é extensivamente estudada na universidade, é um prazer enorme vê-los empenharem-se, estudarem, muitas vezes do zero, sem terem noções nenhumas, e conseguirem fazer o tipo de performance que eles fizeram, que acreditamos, pelo menos no que se refere às equipas melhores pontuadas, que têm qualidade de se candidatarem a um outro internacional, e deixo desde já o desafio para vermos se conseguimos organizar um outro lusófono numa primeira instância para podermos ter as várias equipas lusófonas juntas e em debate. Penso que seria algo muito interessante de fazermos. Portanto, é um bichinho que começa, uma semente que começa a ser plantada e que vai, sem dúvida nenhuma, a médio e longo prazo, dar frutos. Todo o ambiente da conferência e do MUT, sem dúvida nenhuma, que vieram trazer aqui uma alteração daquilo que é o paradigma do debate da arbitragem no país, quero dizer. Isso porque a arbitragem estava muito restringida a um número muito restrito de pessoas que faziam e que fazem ainda as viagens para participar das conferências, as que são chamadas para arbitragens internacionais, mas todas as matérias pungentes eram decididas num âmbito muito restrito. Desde que houve a conferência, e deixe-me dizer-vos que a conferência foi o primeiro evento em Angola totalmente dedicada à arbitragem. A arbitragem era discutida num ou noutro painel, noutros eventos, sobre outras temáticas, e, portanto, muito residual, mas a conferência foi o primeiro evento totalmente dedicado à arbitragem. E há pessoas que se falharam uma ou duas conferências, foi muito, e que religiosamente seguem os trabalhos da conferência desde então e agora do MUT. Então, creio que nós, com o trabalho que está a ser feito e também em colaboração com a Ordem dos Advogados de Angola e agora com o Centro de Arbitragem Comercial de Lisboa, que temos feito um trabalho de obrigar a que as questões pungentes, os hot topics da arbitragem, sejam discutidos em Angola com a mesma qualidade que são discutidos a nível internacional. E isso, sem dúvida nenhuma, que tem mexido aqui algumas águas, temos conseguido atrair o interesse dos magistrados judiciais, do Ministério Público, de muitas entidades governamentais, que vão também à conferência, são chamadas para tal, e que, de facto, têm percebido a relevância do Instituto para todo o ordenamento jurídico angolano. Que bom, excelente saber disso, e bom, parabéns mais uma vez por essas iniciativas, e eu espero que elas continuem ainda por muito tempo. A experiência que nós temos no Brasil é similar, né? Existem também MUTs em português, e nós percebemos que as novas gerações dos escritórios de advocacia envolvidas na resolução de disputas quase integralmente são provenientes das equipes que participam do MUT, né? Porque justamente como você disse, esse bichinho da arbitragem vai crescendo nos estudantes que depois se dedicam a cursos de pós-graduação e acabam sendo recrutados pelos escritórios a partir desse conhecimento realizado no MUT. Muitos sócios e associados de escritórios participam dos MUTs como árbitros também, o que facilita essa integração, né, e esse conhecimento recíproco. Então, é um instrumento mesmo muito importante. Tem acontecido, César, já temos aqui estagiários no nosso escritório que foram recrutados quase diretamente do MUT, porque verificamos a qualidade que eles têm e o interesse em que eles têm de continuar com essa aprendizagem. E, portanto, sim, este fenómeno já está a acontecer, já é uma realidade. É uma realidade muito satisfatória para nós, por isso é que não podemos parar. Sem dúvida. Que bom. E, Alexandre, eu queria só, então, mudando um pouco de tema,
Mas tem até um pouco a ver com o que você comentou no início. E nós percebemos, nós já imaginávamos e percebemos na prática uma ligação muito, muito intensa entre os escritórios de advocacia portugueses e o mercado angolano. E uma efetiva participação de árbitros angolanos em arbitragens em Portugal e vice-versa. Muito embora haja uma presença empresarial brasileira forte em Angola, né, o país foi o principal receptor de investimentos brasileiros na África nos últimos 15 anos, por exemplo, ainda é muito pequena a integração entre o Brasil e a África na área de resolução de disputas. Poucos escritórios, acho que talvez nenhum escritório brasileiro tenha uma presença mais constante em Angola. Eu não tenho conhecimento de árbitros angolanos atuando no Brasil, e talvez haja poucos árbitros brasileiros que já tenham atuado em Angola. O que, na sua opinião, falta para que árbitros angolanos atuem no Brasil, árbitros brasileiros tenham uma presença maior em Angola, por exemplo? César, essa apreciação está bem feita e, de facto, não obstante todo o investimento brasileiro que ocorreu nos últimos anos em Angola, a existência de algumas empresas de importância considerável no país, eu diria que no âmbito da resolução de litígios, mas não só, no mercado jurídico de uma forma geral, não existe essa interligação. O que é que falta? Eu acho que falta que nos conheçamos e que haja aqui, de facto, vontade que isso aconteça. Falta que exista, talvez aqui uma ação de marketing, de parte a parte, nos darmos a conhecer e darmos a conhecer aquilo que temos a ganhar nessa eventual colaboração entre advogados, entre árbitros, entre sociedades de advogados e vermos formas de colaborar tanto em Angola como no Brasil. Acredito que temos algumas similitudes em termos de realidade socioeconómica. Angola também é um país que é alvo de investimento estrangeiro. Angola é um país produtor de petróleo, tem um país com muitas, muitas riquezas naturais, e, portanto, creio que pode haver aqui uma aprendizagem mútua. Temos imenso a ganhar em que haja uma interação maior entre uns e outros. Eu creio que falta aqui uma vontade genuína de nos conhecermos e de discutirmos em que áreas é que, de facto, podemos ser úteis uns aos outros. No âmbito da resolução de litígios, sem dúvida nenhuma que faz imenso sentido que haja aqui uma interação maior entre os países lusófonos de uma forma geral. Faz sentido que pensemos nisso e que pensemos em formas de aumentar essa interação, até porque todo o mercado arbitral acaba por ganhar quando temos vários falantes da língua portuguesa com esses backgrounds diferentes. Pode até facilitar a indicação de árbitros que tenham que ser falantes de língua portuguesa, mas que não possam ser brasileiros nem portugueses, e há várias situações em que isso acontece. Então é necessário haver uma nacionalidade mais neutra, um background mais neutro, e então podem entrar aqui os países africanos de expressão portuguesa a ter o seu papel na arbitragem internacional de uma forma mais expressiva. Sem dúvida, eu concordo plenamente com você que a falta de conhecimento recíproco talvez seja a principal causa dessa ausência de uma presença maior de Angola no Brasil e vice-versa, e faz parte aqui da nossa, do nosso objetivo reparar essa falta, né? E daqui para frente estabelecer literalmente canais de comunicação que permitam que nós nos conheçamos cada vez melhor. Eu acho que pode haver uma oportunidade muito interessante de profissionais angolanos participarem de cursos de formação e de cursos de pós-graduação, etc., no Brasil. Como o Brasil tem talvez tenha um mercado de arbitragem
já mais... mais consolidado, há diversos eventos de arbitragem, por exemplo, há uma São Paulo Arbitration Week com dezenas de eventos ao mesmo tempo, né, concentrados numa semana. Há diversos congressos importantes de arbitragem ao longo do ano. Eu acho que nós temos que utilizar cada vez mais os bons serviços da TAG e poder ter conosco aqui participantes nesses eventos oriundos de Angola. E, bom, mas então, eu acho que nós temos assim um mapa aqui do que nós temos que fazer em conjunto para ampliar essa integração. Faço aqui uma nota, César, se me permites. É que, não obstante todos os esforços que têm sido feitos, nomeadamente ao nível da Conferência Internacional de Arbitragem de Luanda, a verdade é que a arbitragem em Angola ainda está numa fase incipiente. Nós precisamos de um dos elementos principais para a arbitragem descolar, que é a existência de centros de arbitragem institucionais a trabalhar em pleno funcionamento, que ganhem credibilidade e que haja, de facto, a confiança por parte dos investidores estrangeiros de recorrer a eles. Então, sem darmos esse passo e sem haver essa realidade já existente no país, de facto, precisamos ainda de caminhar aqui um bocado, e sem dúvida nenhuma que o Brasil está num ponto de situação completamente diferente a nível da arbitragem. Está a arbitragem consolidada, tem uma comunidade arbitral enorme, a nível de formação, como referiu, de semanas de arbitragem, conferências, é de facto um mercado super interessante para nós e, portanto, faz imenso sentido que haja aqui uma interação maior, e temos muito, muito para aprender, sem dúvida nenhuma, com o Brasil. Muito bem. E eu acho que esse é um caminho mesmo que nós devemos buscar, essa integração cada vez maior nesse campo, por exemplo, de instituições arbitrais. O Brasil conta com diversas instituições arbitrais já muito respeitadas, assim, algumas delas até internacionalmente respeitadas, e eu tenho certeza de que elas teriam todo o interesse em discutir com o centro de arbitragem que vem se formando em Angola, formas de cooperação e de intercâmbio, né, para aprimoramento recíproco, e assim em diversas outras áreas. Uma outra área que também é muito importante é a do apoio do Poder Judiciário à arbitragem. E o SEAB Brasil conta com diversos juízes como integrantes do SEAB, né, como fellows ou como members ou outras categorias. E é perfeitamente possível que se estabeleça um intercâmbio entre os poderes judiciários para que os juízes se familiarizem cada vez mais com esse tema e criem a estrutura necessária para apoio ao desenvolvimento da arbitragem localmente. Acho que todos esses caminhos são muito importantes. Mas obrigado, obrigado pelos seus esclarecimentos. Cris, de volta a você. Isso, não. Depois de uma reunião com o César, Alexandre, a gente sai daqui já com um monte de tarefas, um monte de caminhos, mas o mais importante é realmente a gente ver a possibilidade, e isso que é o interessante na nossa profissão. A gente sempre vê que existem novas possibilidades a serem exploradas, e queira Deus que tenhamos força, saúde suficiente para ir atrás disso, né? Então, assim, continuando com a nossa conversa e já caminhando para o final, eu queria comentar com você que desses eventos que nós participamos, nós pudemos verificar a presença de profissionais e professores, muitos com formação acadêmica, atuando na área acadêmica, que demonstram uma sofisticação muito grande já nessa área da arbitragem, muito embora há um campo ainda a ser bem explorado, como você
mencionou, mas deu para a gente perceber que a legislação já é moderna, já é sofisticada e é muito alinhada com a prática internacional. Inclusive, na área da arbitragem com a administração pública, nós pudemos verificar que há muitas similaridades com o que acontece no Brasil, né, especialmente da apresentação do Dr. Oswaldo Calopeteca. E como você sabe, a arbitragem nas PPPs e nas concessões no Brasil já é uma realidade, né, embora nós não sejamos signatários da Convenção de Washington, não usamos o sistema do ICSID, como outros países e como Angola. Como você vê as perspectivas da arbitragem contratual com o Estado em Angola? Né? Seria realista cogitar de arbitragens do CCI ou da Cansa CBC em São Paulo, por exemplo, como um fórum neutro aceitável para investidores internacionais e para o Estado angolano? Fátima, essa é uma ótima questão. De facto, a nível da arbitragem com a administração pública, de uma forma geral, nos últimos anos tem havido uma evolução bastante significativa em termos legislativos. Temos uma nova lei dos contratos públicos que prevê expressamente a possibilidade de recurso à arbitragem institucional e refere expressamente que é a arbitragem institucional. O Código de Processo Contencioso Administrativo também refere recurso à arbitragem, quando a lei que o antecedia não fazia essa referência expressa, portanto, havia a possibilidade no âmbito da lei da arbitragem voluntária, mas agora o próprio Código de Processo Contencioso Administrativo refere expressamente. São sinais muito positivos, são sinais bastante claros de que o Estado angolano olha para a arbitragem com bons olhos e que o ordenamento jurídico angolano é, de facto, amigo da arbitragem, é completamente arbitration friendly. Não temos, e já há muitos anos nós não temos dúvidas nenhumas relativamente a isso. Daquilo que tem sido a nossa experiência prática é que, de facto, em todos os contratos, naqueles que nós temos... temos tido alguma intervenção enquanto juristas em que há a criação de uma parceria, de um contrato público, uma concessão, a título de exemplo, com um investidor estrangeiro, o próprio Estado já sugere cláusulas arbitrais para a resolução de litígios emergentes no âmbito daquele contrato. Portanto, não é de todo um tema... ou não há aqui qualquer resistência para o Estado entrar em arbitragens com os investidores privados. E, portanto, eu acho que é um sinal bastante, bastante positivo para a nível da atração do investimento estrangeiro, do investimento privado, de uma forma geral, porque temos aqui uma forma bastante neutra e que sabemos que funciona para a resolução de litígios no âmbito desses contratos. Relativamente à seleção... destas instituições para o decurso dessas arbitragens, parece-me bastante, bastante possível e razoável que há a existência dessa possibilidade. Usualmente, os investidores, bem, vai depender muito das nacionalidades dos investidores de que estamos a falar. Normalmente, um investidor que seja francófono pensa na ICC em Paris. Se for anglófono, vai sugerir LCIA, vai sugerir Singapura, quem sugira Geneve. Eu diria que há aqui espaço para os centros de arbitragem e as sedes de arbitragem em que se fala português e a indicação da língua portuguesa como uma língua preferencial para a condução da arbitragem. Tem aceito também outras línguas, mas há aqui uma preferência pelos destinos em que se fala a língua portuguesa. E, portanto, eu penso que basta aqui que haja uma boa ação de charme, uma boa estratégia de marketing junto desses players, tanto da parte do governo como da parte dos investidores privados, no caso em Angola, para que considerem estes centros de arbitragem como possíveis de indicar no âmbito destes contratos que são contratos muito, muito complexos, muito extensos e com valores bastante avultados. Muito obrigada, são ótimas informações aqui para os interessados, né,
aqueles diretamente interessados no Brasil. Bom, Alexandra, com... Deixa eu só fazer... Desculpe, só te interromper. Só queria fazer uma pergunta para a Alexandra. Não sei se você sabe, Alexandra, só para você entender assim, a origem da minha pergunta. No Brasil, a maior parte das entidades públicas que se envolvem em arbitragem tem regras para o cadastramento de instituições arbitrais que podem ser utilizadas nos seus contratos. Então, por exemplo, o governo federal do Brasil tem uma regra para que as instituições arbitrais se cadastrem. Existem hoje, eu acredito, que umas 10 ou 12 instituições arbitrais cadastradas, e os contratos envolvendo o governo federal podem utilizar uma daquelas instituições cadastradas lá, como a instituição responsável pela administração da arbitragem. Você sabe se existe algum sistema semelhante em Angola, se as instituições arbitrais devem se cadastrar de alguma forma, ou a escolha da instituição arbitral ainda é mais discricionária, digamos assim, por parte do governo e da contraparte nos contratos em questão? César, nós não temos o sistema de cadastramento ainda, o que faz algum sentido considerando a tal fase incipiente de criação e de instalação de centros de arbitragem em Angola. Portanto, não fazia sentido termos já o sistema de cadastramento. Aquilo que acontece e que tem sido a nossa experiência é que, de facto, as entidades que são selecionadas são as entidades que têm mais nome no campo da arbitragem, que têm já X casos resolvidos, acho que são reconhecidas por todos como sendo centros de arbitragem idóneos e capazes da condução de arbitragens com aquela complexidade. Portanto, tem sido mais a fama internacional e reconhecida das instituições do que necessariamente um sistema de cadastramento que nesta fase no país ainda não faz sentido. Talvez mais para frente evoluamos para aí, mas ainda não chegamos a esse ponto. Tá certo. Obrigado. Obrigado, Cris. Imagina, com certeza no futuro próximo Angola já estará nesse patamar. Eu tenho a impressão que a evolução será muito rápido, Alexandra. Parece, Cristina, vamos trabalhar para isso. Isso, bom, Alexandra, você eu quero agradecer mais uma vez toda a gentileza com que nos recebeu, foi uma experiência incrível ter essa semana em Angola, esperamos sinceramente repetir ano que vem e poder efetivamente contribuir para esse desenvolvimento que está aí latente, pronto para alguém ajudar a empurrar. E com isso eu quero encerrar esse episódio do Momento Brasil Branch com o Canal Arbitragem, agradecer a parceria com o Canal Arbitragem, agradecer o apoio de F. Bonassa Advogados, agradecer a parceria com César durante esse ano, e a gente está aqui sempre pensando em quais eventos podem ser interessantes para trazer para o público em geral, e me despedir em relação a esse ano, desejar a todos um ótimo final de ano e que em 2024 estaremos aqui juntos novamente. Muito obrigada pela oportunidade, foi um prazer imenso. Até breve. Obrigado, prazer, Alexandre. Obrigado, Cris. Obrigada, pessoal.